O ABC tem dívidas trabalhistas em fase de execução e o futebol dividiu o noticiário do clube com o desequilíbrio nas contas durante toda a temporada. A situação não é nova e o clube já sofreu inúmeros bloqueios em suas contas na última década. Para pagamento da dívida com os credores, parte da arrecadação do ABC é retida diretamente na fonte. O valor cai aqui, a gente libera a folha de pagamento para o time, para o clube, né? A gente libera ali o valor que aproximado do que ele tem que pagar para os jogadores, para os outros funcionários, as outras despesas, e a gente retém aqui o valor que vai ficar para o pagamento das dívidas. Então, a garantia principal que tem hoje é essa, na verdade. O dinheiro que cai para o time cai direto na nossa conta judicial. O vice-presidente administrativo do ABC, Ricardo Furtado, explica que atualmente o clube tem um valor um pouco maior do que sua folha salarial liberado mensalmente pela Justiça. Então hoje é assim, a gente requer todo meados do mês, a gente requer a liberação daquele valor da folha de pagamento e ele libera, autoriza, limitado a um determinado valor, e aí a gente cobre o restante da folha com recursos próprios que a gente, né, do clube, e ele retém lá dessa cota, ele retém R$ 100 e libera o resto. Libera em torno aí de 900 e poucos mil reais, né? Então aí com isso a gente paga a folha de pagamento, tributos que a gente tem que pagar, complementa com recursos extras da gente, de patrocinador, de etc. E aí a gente faz a comprovação para ele, para mostrar a regularidade, mostrar que de fato o dinheiro, o recurso está sendo usado para isso. Quando o assunto é tempo, o ABC tem o relógio a seu favor. Isso porque o TRT não estipula prazos por entender que a arrecadação do clube é incerta. Como a situação do time de futebol é muito variada, a gente não tem como dizer, olha, vai cair tantos mil reais por mês na conta do time, a gente não sabe. Por exemplo, a CBF tem 1,044 milhão para depositar na conta do time até novembro, né? Quer dizer, por mês entra esse valor, mas depois de novembro a gente já não sabe mais quais vão ser os valores. Então acaba assim, que como a gente não tem previsibilidade de quais os valores que entram na conta do time, a gente tem que negociar constantemente. Para o torcedor, fica uma promessa: a quitação das dívidas até o fim de 2023. É quase uma obsessão do presidente de Bira tentar até o final desse ano liquidar todo esse saldo de dívida trabalhista, acabar com a dívida trabalhista. E a gente vai ficar, que a gente já está negociando, a dívida fiscal federal. A esperança da torcida é que 2024 traga de volta para o ABC o equilíbrio. Dentro e fora dos gramados.